Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E nós estamos hoje em Zakynthos, que é uma ilha da Grécia, né? Nós viemos então passar aqui uns dias de férias, né? Fugir daquele friozinho lá de Londres, né? Porque o verão lá tava bem ruim, assim, não tá muito quente, né? Apesar de a gente ter tido alguns dias de calor, né? Assim, foram bem poucos, né? Então nós viemos então para essa ilha e eu vou mostrar então para vocês um pouco do nosso das nossas férias, né? O que que a gente está fazendo, como é a ilha, as praias, porque, gente, pensa num lugar lindo. As águas aqui são maravilhosas, são vários tons de azul, tons de verde. Então nós estamos bem empolgados e hoje nós estamos então indo alugar uma motinho, né? Porque para poder se deslocar aqui na ilha precisa de algum meio de transporte. Infelizmente, transporte público não é muito bom e agora com a questão da pandemia, então eu acho que é melhor ter alguma coisa particular, né? Privada, então alugada. E porque também os horários dos ônibus aqui, eles são bem espaçados, então eu não recomendo vir para a ilha e depender de transporte público, né? E assim, para se deslocar a pé, gente, é bem longe um lugar do outro, então precisa mesmo, né, alugar alguma coisa. Então eu vou mostrando aí ao longo do dia, né, e dos dias também, como vai ser então as nossas férias aqui na Ilha da Grécia, em Zakynthos. Então esse aqui é o hotel que nós alugamos, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui na entrada então tem uma cozinha basiquinha para poder utilizar. Tem aqui então uma geladeirinha, tem alguns itens aqui, né, de cozinha, tem um fogãozinho ali também para usar. Deixa eu mostrar aqui. Depois aqui nós temos um banheiro. Já tá meio bagunçado, né, gente? Não leve em conta aí. Mas então é um banheiro bem assim normalzinho, bem tranquilo, né? Um chuveiro bem gostoso, funciona bem. Aqui então é o nosso quarto, também tá um pouquinho bagunçado já, então tem aqui um guarda-roupa, a cama bem gostosa, bem confortável. Aqui tem uma mini TV que a gente nem vai usar, né, gente? E aqui então tem para colocar as coisas. E, gente, olha que legal, tem aqui uma sacadinha bem gostosa com vista para a piscina. Meu gato aqui. E aqui então essa é a vista da piscina. Olha, gente, aqui é super tranquilo, muito legal. Nós estamos adorando. E o nome do hotel é esse aqui, ó. Hotel Iakynthos. Nós viemos agora então aqui alugar, né, uma moto, mas no fim a gente decidiu então a gente vai alugar um quadriciclo, né, que é mais confortável e a gente conseguiu então com um preço bem bom. Então, por isso, gente, uma dica: chorem no dinheiro, chorem no valor, porque vocês conseguem bastante desconto. A única coisa é que precisa então de carteira de motorista, tá? Tem que ser carteira de motorista. Então, eu consegui alugar com a minha carteira do Brasil. Porque a carteira, aquela provisional, né, a learning lá de moto da Inglaterra, eles não aceitam, inclusive não consegue nem alugar moto, tá? Então fica aí a dica para vocês, precisa ter uma carteira full, não importa de qual país que tenha essa carteira. Então esse aqui é o quadriciclo que a gente alugou para poder se locomover aqui pela ilha e ele vem então aqui com esse bagageiro muito bom para fazer compra, para levar as coisas da praia. E essa aqui é o nome da agência, ó, gente, que a gente alugou, tá? E é muito legal, muito tranquilo para dirigir aqui. Nós acabamos de chegar do supermercado, então nós fomos no Lidl, que é o mesmo supermercado que normalmente a gente compra lá em Londres. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui as coisas que a gente comprou. Assim, é tudo escrito em grego, gente, então fica algo bem difícil de achar o que que é cada coisa lá. Então a gente comprou mais ou menos os produtos que a gente já sabe o que que é, né? E aí o resto a gente vai fazer então o almoço, digamos assim. A gente vai ir no restaurante, que a gente achou um restaurante bem perto aqui do nosso hotel, que é muito barato as refeições, sai em torno de 20 euros por dia de refeição. Depois eu vou mostrar lá para vocês, quando a gente for no restaurante, mais ou menos o que a gente pega para almoçar. E agora eu vou mostrar então aqui para vocês o que a gente comprou lá no Lidl.
Então, nós compramos aqui 1 quilo de uva, compramos 2 salgados integrais, compramos aqui 2 salgados de frango, compramos aqui umas ameixas também, compramos um pão daqueles pãozinho doce, sabe, sovado, compramos aqui as nuts brasileiras, compramos mais um álcool gel, compramos aqui mais um tipo Philadelphia, né, aquele cream cheese. Compramos esse creme aqui, né, de corpo. Compramos também esse queijo que a gente acha que é o queijo que a gente comeu no almoço. Então, para comer junto com o pão, né? Vamos ver se é. Parece ser muito bom. Compramos aqui também um energético, que é igual aquele lá de Londres, o Monster. Compramos aqui uma caixinha de cereja. Compramos 2 caixinhas de achocolatado, tipo todinho, sabe? Né, para tomar, aí eu tomo de café da manhã e também para tomar aí de lanche. Compramos também 2 sucos de laranja. Compramos uma geleia de pêssego e essa aqui é daqui mesmo, né? É tipo compota, eu acho que deve ser bem gostosa. Compramos também aqui um detergente, esponjinha para lavar louça e um fardinho de água. Então toda essa compra aqui deu 32 euros, né? E a gente tá pagando sempre com o cartão do Monzo, porque a cotação sai bem mais barata. Hoje, então, já é outro dia e nós estamos, então, agora saindo para ir numa praia chamada Porto Limiono, se não me engano é isso, vou colocar aqui na tela depois para vocês, que é uma praia também lindíssima, com as águas, assim, turquesa, vários tons de azul, então nós estamos bem empolgados para ir, né? Então a gente vai pegar quadriciclo e a gente vai viajar mais ou menos uns 35 minutos, 30 a 35 minutos para chegar até lá. Então vem com a gente. Chegando na praia Macris Jalos. Olha essa água, gente. Meu Deus do céu, é uma piscina. Que coisa mais linda. Nós estamos hoje então visitando a praia de Macris Jalos,
E, gente, que água bem transparente, são vários tons, verde, clarinho, vários tons, azul, maravilhoso. E agora nós estamos aqui no restaurante, então, para almoçar, que fica mais no topo, então tem essa vista maravilhosa que eu vou mostrar para vocês. A gente está esperando agora a nossa comida aqui e depois a gente vai continuar, né, mais um pouco, vamos para a praia ali, dar mais uns mergulhos. Nós também fizemos filmagem embaixo d'água, gente, lindo demais, dá para ver os peixinhos. Até que nessa praia não tem tanto peixinho, porque a gente até não foi muito profundo, a gente, no caso, filmou mais aqui na beira, né? Mas talvez profundo tenha mais peixinho, vamos ver depois mais tarde se a gente vai com boia. Nós pedimos então aqui um souvlaki de frango, né, que vem batatinha, vem o frango no espetinho e uma saladinha, vem um pãozinho e a gente pediu também um vinho branco da casa. E aí, amor, tá bom? Delícia. Delícia, né? E com essa vista, gente, olha só que coisa mais linda essa praia. Nós estamos apaixonados, por enquanto é a praia mais linda que a gente visitou aqui em Zakynthos.